achando bem chato as pessoas postando quase todo o livro de regras em print. Então as pessoas estão meio que perdendo noção né. <laughs> Eu tô sentindo as pessoas estão fazendo trade tipo a todas as artes do livro sabe que tipo você está ali... isso é mano calmo né tá ligado que as pessoas compraram essa parada que você está perdiendo tipo na moral